Muito bom dia, internautas. Você que segue a página do Barreirinho Destaque, nós estamos ao vivo neste sábado, hoje 13 de novembro de 2021. Nós estamos aqui na rodovia BH1 Nilo Pereira. Como você está podendo ver aí, nós estamos acompanhando, vamos acompanhar um pouco aqui do trabalho dos operários que estão fazendo aqui o baldrame, né? Ou seja, a calçada meio fio, preparando, na verdade, a calçada meio fio. Tem vários operários aqui da Secretaria de Obras, contratado aí pela Secretaria de Obras, pela Prefeitura, né? Através da Secretaria de Obras. Aí o Caio Ramos é o nosso cinegrafista. Nós estamos, vamos acompanhar aí como é que eles estão fazendo os preparos aqui. E também desde há 4 dias aqui eles estão preparando aí para receber a calçada, meio fio. E depois já a parte de concretagem aqui, né? Porque aqui vai ser concreto, né? Também. Então tá ficando um trabalho muito bacana. Vamos andar para cá, Caio, mais atrás aqui. Depois a gente tem uns recados, até por eles mesmo aqui, porque é complicado, né? As pessoas ficarem passando aqui no momento do trabalho, né? Então nós viemos aqui para registrar esse momento, ó, como tá aqui, acima até do aterro. Então os operários estão fazendo todo o preparativo para calçada, meio fio e concretagem aqui da via, das vias aqui da rodovia BH1 Nilo Pereira. Vamos mais aqui também. Também vai ser implantado ali uma espécie de... o bueiro vai ser implantado ali. Olha só, rapaz. Então... vamos conhecer aqui um pouco do trabalho deles aqui. Então hoje aqui, há 4 dias, como eu falei, os moradores aqui estão sentindo uma diferença, né, no trabalho. Olha, é aqui que vai ser colocado o bueiro aqui, se a gente tiver a oportunidade, né, quando eles recomeçarem hoje. Já está aqui tudo preparado, os tubos, né, para ser colocado aqui. E esse aqui é para vazão da água, né, para quando chover a água escoar aqui nessa região. Já visto porque esses dias de chuva aí a água precisa, né, escoar. Então, muito obrigado aos nossos internautas que estão participando já conosco. Vai lá e depois a gente volta. Então, aqui, ó, já começaram as melhorias, né? Você está vendo aí. O secretário Vupicilando Lima explicou para nós na entrevista lá que fizemos no Porto do Pucu, explicação da obra, e aqui também, tá? Sendo mostrado, está sendo feito, né? Preparado aqui para receber já a calçada, né? A concretagem. Só para você ter uma ideia, você que não está aqui aqui em Barreirinha, mas está acompanhando aqui a nossa reportagem. Bom, o que está sendo feito é de próximo aí da Comercial Ferreira, né? Que fica já no centro da cidade. E essa extensão vai até no Varejão da Economia, que é do empresário Laurinho. Então aí, essa extensão aí que está sendo feita no momento. Foi feito todo o trabalho de retirada. De retirada de entulhos, né? Da calçada antiga. E agora está sendo realizado, está sendo feito aqui o trabalho. Aliás, depois da retirada foi feito o aterro, né? O levantamento do grade aqui, o aterro. E agora está sendo preparado aqui para a calçada, meio fio e a concretagem, né? Aqui do local.
Nós vamos lá para outra ponta, lá onde estão os operários. Os operários que estão trabalhando aqui, né? Fazendo toda a caixaria, preparando aqui para colocar o para fazer aqui esse alicerce, né? Esse baldrame, né, que a gente fala, né? Então aqui nós vamos passar novamente para o outro lado. Nós vamos lá na ponta, nós conversamos antes com o operário Roberto. E ele tem até um apelo para fazer, né? Olha só, o pessoal está fazendo aí preparando aqui a massa, né, para... Para colocar para essa caixaria aqui do lado. Você está acompanhando. Então vamos ver esse trecho aqui da rodovia BH Nilo Pereira, que vai desde o. Vai desde o Comercial Ferreira, né? Lá do nosso amigo Frank Brandão. E ela encerra lá no Laurinho, né? Lá no Varejão da Economia. Bom, aqui é o seu Roberto, que é carpinteiro, né? Está aqui preparando a caixaria para receber essa massa, né? Receber, na verdade, preparando. Preparando aqui para... Para esse baldrame, né, que vai dar sustentáculo aí a concretagem da calçada aqui, né? Tem um pouco de barulho aqui que a gente não está se ouvindo quase, mas eu vou tentar narrar para vocês aí o que está acontecendo realmente aqui na rodovia BH1 Nilo Pereira, onde nós viemos aqui para conhecer realmente o que está acontecendo, né? Que... Então você acompanhar também, né? Porque é muito importante essa obra aqui para a região. E esse ano aqui que nós tivemos uma cheia muito grande, a maior, né, de todos os tempos aqui, dos últimos 100 anos, como dizem aí os historiadores, os especialistas. Então nós viemos aqui para acompanhar um pouco do trabalho. Vou falar com o seu Roberto aqui, rapidinho aqui, não tomando muito tempo dele. Ele está falando aqui dessa oportunidade, né, que vocês estão tendo também, né, para... Tá legal o áudio, hein? A imagem também. É, dessa oportunidade que vocês estão tendo, né, para trabalhar, ou seja, para melhorar também a vida das pessoas, né? É verdade, a gente está aqui com a intenção de não só trabalhar... Mas também pensar no bom estado de cada uma dessas pessoas aqui do nosso município, né? Porque nós sabemos da grande necessidade que todo mundo vive, né? Todo mundo passa aqui. Nossas enchentes, nossa dificuldade aqui é muito grande. Então, no momento, a gente espera que toda a população entenda o nosso lado, colabore com a gente e veja que nós estamos trabalhando, tá? Não passe no local onde nós temos, porque... A pessoa pode sofrer um acidente a qualquer momento, né? E a gente não quer... Tem muitos pregos, né? Ali tem vergalhão, então é complicado, né? É, exatamente. É por isso que a gente pede que as pessoas entendam esse nosso lado também, tá? É só isso mesmo. Parabéns aí pelo trabalho, tá? Tá, muito obrigado. Estava aí o seu Roberto, que é operário aqui da Secretaria de Obras, ó. O pedido aí deles aí é que é o seguinte, as pessoas evitem, né, de passar por aqui um pouco. Tem as outras ruas aqui, para dar acesso mais longe um pouco, para dar acesso ao centro, pode ir pela rua 9 de junho, você pode também ir pela rua ali que passa atrás do cemitério, né? Então o pedido deles é isso, que as pessoas, principalmente crianças, idosos, que fica complicado aí, que eu vi ali que tem uns pregos aí também, tem ferro aí, e as pessoas podem se machucar, né? Então, ó, tá ficando uma obra bem bacana mesmo. Eu venho mostrar só esse início, na verdade,
do preparos para concretagem, né? Para concretagem aqui que vai acontecer. Ele, segundo o seu Roberto, na semana que vem. Semana que vem, o trabalho de concretagem aqui já vai acontecer. É bom que quando não chove dá para fazer até de madrugada, né? Dá para fazer a noite toda aí, basta ter material. E gente, né, para fazer esse trabalho. Mas eu garanto aí que, por conta aí dessa inconsistência do tempo, acredito aí que a Secretaria de Obras está planejando aí também, porque há de se pensar, né? Eu vi aí uns trabalhos aí que o prefeito está junto lá, 10 horas da noite, né? E aí isso aí é bacana, então, para mostrar também para vocês. Bom, nós vamos falar com o morador que ele só vai se preparar aqui, que ele estava meio desconcertado. Mas nós vamos falar com o morador aqui, que é para falar também desse transtorno, também desse trabalho, né? Na verdade, tem transtorno, mas que é trabalho em casa, né? É importante. O trabalho em casa, ele traz meu transtorno. É poeira, é barulho, é transtorno que a gente nem imaginava, né? Mas aí, quando passa, a gente pode dizer ufa, né? Bom, eu vou conversar com o Assis, que é morador aqui um tempo já, né, Assis? Toda a vida? Quanto tempo? Mais de 30 anos. O Assis mora aqui mais de 30 anos, ele que é funcionário também do município. Não é porque é funcionário do município, mas vai falar sobre ele como morador, né? Aqui. Assis, o transtorno veio, como eu estava explicando agora, mas e agora? Bom, primeiramente, bom dia, Zé de Oliveira. Olha, é um serviço que está sendo bem, que vai beneficiar todo mundo. Agora tá, o pessoal está sendo um transtorno, mas o benefício vem justamente por causa da enchente, né? Porque no período da enchente era aquela reclamação, por falta ponte. Agora está por causa que às vezes chove e causa aquele problema da lama, mas isso vai acabar. Isso já vai acabar por causa que aumentou colocaram o aterramento, entendeu? E isso vai beneficiar todo mundo aqui da BH Unilo Pereira, certo? Agora, o que tem que acontecer é que as pessoas vão aterrar suas casas para acabar com esse transtorno que todo ano causa. Ou será que a enchente vai ser grande? Será que a enchente vai... Tem entendeu? Opção, né? Assoalhar ainda, né? Até esperar o aterro. Com certeza. E se Deus quiser, o transtorno vai acabar, entendeu? Próxima semana vai começar a concretagem aí e mais gente virão para cá, para PH1, para justamente o serviço ser acelerado, entendeu? E se Deus quiser, vai melhorar tudo, né? Assis, agora os moradores também, né? Por exemplo, eu vi assim que esse pessoal tá no sol quente, que agora tá, hoje tá horrível de quente, né? Agora os moradores também tem que uma água, né? Dar um serviço para eles, quer dizer, um merendinha é importante aí para ajudar esses caras, né? Com certeza, pô. É um serviço que está sendo beneficiar todo mundo. E a gente, como pode, de vez em quando arranja uma águazinha, um café para eles aí. Isso para nem para... Eles são seres humanos e precisam se alimentar um pouco. Será que o sol é muito quente? Se Deus quiser, tudo vai melhorar, entendeu? Passando esse transtorno aí, tá bom? Beleza, então Assis, mais alguma... olha só, estão preocupados também que me falaram ali. O seu Roberto, que eu conversei com ele, me falou aqui que ele está preocupado que às vezes as pessoas passam aí, eles não respeitam o trabalho, né? É muito arriscado. Estão trabalhando com energia elétrica, com ferro, com prego, até mesmo dar uma topada aí numa pedra dessa aí. Com certeza, as pessoas têm que evitar mais esse acesso aqui pela BH1, entendeu? Porque é arriscado, né? Tem fios, tem pregos, tem... De repente acontece qualquer problema e lá vai o prejuízo, né? E vamos evitar, tem a 9 de junho ali, tem a outra ali por detrás do cemitério que dá acesso lá para o centro da cidade, entendeu? As pessoas têm... Só a gente sabe, mas aqui a gente que... conhece um pouco já que a realidade que está acontecendo, mas isso tudo vai passar. Daqui a pouco, se Deus quiser, tudo vai estar
nos seus devidos lugares. É, Zé Oliveira. Beleza, então, muito obrigado, mano, pela entrevista aqui para nós. Ó, nós vamos encerrar, mas nós vamos mostrar a extensão. Olha, lá para a rua, no final, ó, que eu disse, é o comércio do seu, do empresário Lauro Marinho, né? E ele, lá é onde termina aí esse primeiro momento aqui de trabalho, esse trecho aqui de... Eu não tenho a quantidade, né? A metragem, na verdade, aqui de quanto é, mas é mais de um quilômetro, né? Aqui, mais de um quilômetro de extensão. Quase um quilômetro, né? Mas é muito trabalho, é quase um quilômetro, não chega um quilômetro. Mas é um trabalho aqui que é engenharia de Barreirinha, é engenheiros aqui que se acostumaram de fazer o trabalho, eles... Estão fazendo trabalho de vida duradoura, na verdade, aqui. E a gente vê aqui que, para as pessoas que estavam dando sugestão, na verdade, agora é que está sendo colocado os bueiros, né? Tá ali preparado, como eu mostrei antes. E quando tiver uma chuva, só vai alagar as casas que tiverem lá embaixo mesmo. Tá bom? Então, nós vamos ficando por aqui. Só viemos mostrar hoje, neste sábado, desejando aqui... Um bom dia para todos vocês, nossos internautas, seguidores aí da página do Barreirinha Destaque. Lembrando que você pode também acompanhar as informações no portal de Barreirinha, www.barreirinhadestaque.com.br. Nós estamos no Twitter, nós estamos no Instagram e também nós estamos na página do Barreirinha em Destaque. Nosso muito obrigado mais uma vez, de coração a todos vocês, desejando um bom final de semana a todos. E a gente agradece aqui a nossa grande audiência. Casa Grande? Salvou?